Pixmans, a telinha pra vocês! E pra esse último jogo dessa fase regular do nosso primeiro split, a Pon se junta aqui conosco pro draft desse jogo. Será que Thalia, Zay e Rakan vem aí de novo? Fortíssimo esse trio, né, Dudu? A gente viu já no dia de hoje duas vezes, tá muito, muito bom esse combinho. Zay e Rakan no geral, né? Até o Titã falando como é difícil ser... Vacila um segundo, vai ser punido. Mas aqui, por enquanto, vamos ver como é que vai ser. Ashe é o primeiro ban da Los Grandes. Vamos ver qual que vai ser da FURIA. A FURIA ainda não fez o seu primeiro banimento. Pensando bastante, então, aqui, até o último momento, poderia ser um jogo que a FURIA dependeria de vitória para a classificação. Mas, como a gente já disse, por conta dos resultados, principalmente ali de Kabum e NTZ, eles já estão garantidos. Tiram essa Nami agora, já cortando bastante do potencial de Lucian Nami, que é a principal dupla de utilização do Netuno e Zay até o momento. E como tem a Ayu aqui desse lado, é bem provável que a gente veja um Varuszinho aqui sendo retirado, porque aquilo, a Ayu é o suporte das escolhas diversas, então tudo pode aparecer na mão dele. Acho que o próprio banimento de Ashe fala um pouco sobre isso, né? Ela sofreu uma modificação no patch que estamos, o 13.5, e ainda assim algumas equipes preferem fazer essa remoção. O Ayu é um jogador que tem uma pool diferenciada e tem mostrado um ótimo desempenho. Ontem fez uma boa partida, o Trigo acabou sendo o destaque do jogo, mas o Ayu e o Envy também tiveram boas partidas. Engraçado que a Ashe, né, pra alguns times merece o ban, precisa o ban, mas pra outros não, deixam passar. A Elise, por exemplo, Elise também caiu muito mais, mas alguns times ainda sentem que ela é perigosa, que ela pode acabar atrapalhando, mas mudou muita coisa, né? A prioridade que sobe no Lee Sin. Contra o Ranger eu baniria, viu? É uma possibilidade, ele gosta desses ganks de early game, né? Seria bem interessante, mas porque no outro meta, antes desse aqui agora, só tinha a Elise de early game. Agora a gente vê muito mais coisa aparecendo que consegue forçar o Lee Sin mesmo, é uma prioridade gigantesca. Dentro dessa composição que a gente ainda brincou, né, de Thalia, Zay, Rakan, a Vi ganhou um espaço interessante, ela casa muito bem com essa composição e, na verdade, a primeira escolha da equipe da Los Grandes vai para esse Lee Sin, que atualmente a gente tem que tratar como pick flexível. Sim, sim, com certeza, tem muita força, principalmente na mão do Lava que já trouxe, né? Então pode ser uma escolha, pode ser esse flex pra ele. Enquanto isso, vem a Sejuani pro lado, vão mostrando, vamos ver se vai fechar, fechou Sejuani. Não tem ali uma porcentagem de vitória muito interessante, mas, né, é aquilo. É um dos picks que o Gruntar gosta de criticar, creio eu, das escolhas que ele ali não tem, não é tão fã assim. Cara, eu vejo realmente esses dados que a Sejuani tem um porcentagem de vitórias muito baixo aqui no CBLOL, mas é aquilo, é muito game changer. Se ela dá um dash com ultimate cravado, pode mudar completamente a história do jogo. Força alguém a trazer o purificar, né? Força a fazer uma movimentação um pouquinho mais defensiva no outro time. E sem contar aqui com o frontline, né? Umas duplas históricas de alguns campeões que beneficiam da passiva dela. É uma das favoritas do competitivo, né? Eu acho que se você pode trazer, a maioria das situações ela deve encaixar muito bem. Mas é perigoso agora, né? Mais um meta que a gente vê que se tem mais espaço pra invasão da própria selva, um Lee Sin consegue fazer isso um pouquinho mais. Consegue pegar uma pressão no mid, alguém no mid que consegue rotacionar também vai dificultar. É interessante, aparecendo mais uma vez aqui a Jinx, que ainda não venceu, mas é uma campeã que tem uma modificação também recente. A gente fala do potencial dela de ser uma hyper carry, tem algumas duplas, talvez seja justamente o foco aqui da FURIA de tirar esses potenciais que ajudam a Jinx. Tô, inclusive, com saudade de ver uma Jinx Thresh, que eu acho que é uma dupla que pode funcionar muito bem. E a FURIA, antes de ir para esses banimentos, faz a escolha do Jayce. Então, é uma composição que, na minha opinião, é difícil de executar. O Jayce é um campeão que tem suas forças, sim, mas exige todo um trabalho. Mas ele também entra naquilo que a gente falou, né, Napon? É uma ótima dupla, é muito bom para um Jayce. Uma Sejuani aparecendo na rota dele, ele consegue fazer uso muito bem dessa passiva. Até porque, né, é muito o contrário da frontline, né? O Jayce quer ficar tranquilo, quer ficar um pouquinho mais longe, acertando aquele poke. E precisa também... geralmente eu considero o Jayce um campeão que ele necessita estar na frente. Sim. Sair even não é legal pro Jayce, porque aí o poke não vai machucar tanto. Pior ainda se morrer no early game, sabe? Por isso que muitos times focam tendo tirar o flash do Jayce já logo cedo. Principalmente se for mid, gank na certa no level 3. Não, e hoje a gente viu um jogo onde um Jayce pegou vantagem no começo e acabou com o jogo. Foi gigantesco o tempo inteiro, sempre era um impacto grande nas lutas. E... a gente falou dessas duplas da Jinx, o Thresh foi prontamente removido por parte da FURIA. Eles também tiram a Renata Glesk e a resposta da Los Grandes é o Sylas. E olha aí, você falou, respeito. Chaep, o respeito é isso, da Belvete no Ayu. Não tem como, ele traz muitas escolhas diferenciadas e já tinham muitos suportes sendo banidos aqui e continuaram agora nessa leva. A gente tá vendo esse alistar sendo cogitado e a equipe da Los fez uma leitura
de que esse Jace é top, mas tem que lembrar que o Envy tem um ótimo Jace também, mas eles estão achando que é top porque tem um Sylas Vanilla, então eles acham que ainda falta uma escolha pra rota do meio. Alistar aparece nas mãos do IU, e Nautilus ainda é disponível, também uma escolha bastante recorrente no CBLOL, deve ser a dupla, e exatamente ali nas mãos do Zaya. Uma coisa que a gente acabou comentando sobre os outros picks, mas a Zaya, Napon, ela acabou sendo escolhida sem a dupla do Rakan. Tudo bem, a gente já falou que isso era possível, mas a Alos fez o banimento desse Rakan, e ainda assim a Fúria trouxe a Zaya e só foi escolher o suporte pra ela na segunda fase. E vem com esse Alistar, que eu gosto de dizer, é um pick muito querido no Brasil. Sempre que ele tem possibilidade, vão utilizar. Mas é aquilo, né? Não tá no melhor dos seus momentos, não, né? O Alistar, ele já foi muito grande, já foi escolhido sim aqui no CBLOL, mas ainda assim, demanda uma agressividade, demanda você utilizar esse combo pra ir pra cima. Contra um Nautilus ali, as coisas também estão meio que na mesma pegada. Fecham então o draft a Fúria com uma Ahri no mid, bater de frente com esse push da Thalia. É, uma campeã que a gente tava comentando, né? Podia aparecer, ia ganhar espaço com... De uma maneira indireta, pelos nerfs que outros midlaners sofreram, ela volta até esse espaço. E a Thalia que a gente comentou, apareceu pro Lava. O Lava vai jogar com ela. E a uma coisa que eu repito sempre, Thalia é muito boa para proteger carregadores e tem uma Jinx que precisa dessa proteção. É, meus amigos, então o último jogo da fase regular do CBLOL 2023, primeira etapa, tá pra começar então. Pixbans já realizados, tá aí as propostas das duas equipes. E além de tudo isso, da classificação, primeiro lugar, tem também um confronto pessoal. Tem um gostinho a mais disso tudo. Porque é aquilo, né? Ranger Nation já falou no Twitter algumas vezes que ele queria afundar a Fúria, agora não dá mais, porque a Fúria tá classificada, mas ele quer mostrar que a escolha da Fúria, como falou o Netuno hoje ainda no Twitter, há pouco tempo atrás, que foi a pior escolha da história da Fúria, ele ia provar isso, ele que trouxe o Netuno junto com ele, trouxe o Zai junto também, e agora é o duelo da honra. Exatamente, né? Valendo a honra desses jogadores, uma parte muito importante, não sei se provar contra o seu time antigo. Todo mundo que tiver essa oportunidade vai tentar tirar. É isso, meus amigos. Então, tá na hora de mais um jogo, o último jogo da fase regular. Vem com a gente Los Grandes contra a Fúria, passeando em Summoner's Rift já anoitecendo, igual o dia que tá chegando aqui ao seu fim. Então, vem com a gente porque tá valendo! Vai começar o último jogo da fase regular do nosso primeiro split do CBLOL 2023, que foi emocionante, foi disputado, foi imprevisível e até o último jogo tem uma diferença de primeiro, terceiro, tudo ainda a ser definido. É isso, tudo ainda em aberto, então como a gente falou, é um duelo que define 1, 2 e 3 ali, colocação número 1, primeiro lugar, segundo lugar e terceiro lugar do campeonato, pra ver o seed é muito importante, você vai ter o direito de escolher, tudo isso é bastante impactante, então essa partida ainda define muito da vida de Los Grandes, PEN e Loud. Então... Olha esse pique rapidão, do Hiri de 3-0 de Nair, hein? É, e eu ia comentar do Lee Sin do Ranger, que é uma das coisas que ele até brincou nas redes sociais e agora vai jogar com ela. E também falar da Sejuani, que a gente viu que ela não tá só no Rift, tá aqui na nossa querida arena, tem uma Sejuani aqui também. Pois é, né? Vamos ver então como é que vai ser dentro do jogo, então, as decisões dessas duas equipes. A gente já viu uma movimentação avançada ali de ambos os lados para colocar visão. Aqui nas Aquamnias, visão da equipe da Fúria. Lá em cima, na passagem também das Aquamnias da equipe da Fúria, visão da Luz. A princípio, não sei se vai revelar muita coisa aqui. O Lee Sin começa na parte de cima, começa solo. Então, pode ser que ainda não tenha muita noção do PF. Mesma coisa a Sejuani, que não foi vista aqui agora. É, já vai trocando muito dano FNB, sabe que o Jace tem esse nível 1 poderoso e tem que aproveitar do mini Gnar também. Uma coisa que eu gosto de Gnar contra Jace, dá até pra dizer que é uma skill matchup, o que conseguir. Há quem prefira jogar de Jace, há quem prefira jogar de Gnar, mas eu sinto que uma pequena vantagem, um pequeno passo à frente de um desses dois é um snowball. Consegue colocar o outro num jogo de recuperação e é interessante de ver que tanto o FNB quanto o Ririti vão atrás disso e dependem dos seus caçadores. Sinto que o Ranger tem um espaço talvez um pouquinho melhor para aparecer e tentar ajudar o Ririti. Os dois suportes de aprimoramento glacial, inclusive aqui, gostaria de ressaltar, nada a ver com o jogo em si, mas que skin bonita do Alistar, nem sei qual é, mas muito bonitona ali. E os dois com aprimoramento glacial, a gente viu quando estourar os dois em dar controle de grupo, e vai ser isso aí, ó, é um mar de gelinho no chão, meu amigo, e a lentidão pra tudo que é lado.
O famoso Nautilus de gelinho, né? Famoso, famoso. Falamos muito sobre, mas hoje em dia é a principal escolha por todas as modificações que foram feitas nas runas, principalmente no pós-choque. É, vimos até Thresh mudando para essa opção também. Então, uma troca franca, mas por enquanto, Zayn e Netuno vão tendo um pouquinho mais de espaço. Aparentemente, a Thalia sempre é uma campeã que pode puxar a rota do meio quando ela quiser. Então, nessa parte aqui de baixo, o Ranger tem um espaço para cuidar e trabalhar a visão, talvez, desse rio. E tem a visão primeiro, né? A Luz tem a prioridade da visão ali do rio, eles estão empurrando mais, então recua para deixar uma sentinela, mas a Sejuani do Gucci tá topside, então com isso eles vão ficar um pouco mais seguros, mas mesmo assim estão tentando sempre achar umas pequenas trocas, encaixar um pouquinho de dano. Pro Ranger entrar aqui vai beirar o impossível, porque tá muito avançada essa lane, e a equipe da Fúria tá relativamente segura embaixo da torre, por enquanto. Mas aí agora é hora de aproveitar esse push que o Zayn e o Netuno conseguiram para garantir e confirmar a posição da Sejuani, né? Saber exatamente onde ela tá, e vai vir agora, vai utilizar essa plantinha, coloca uma sentinela também ali por cima do muro para garantir, beleza, completamente protegida de pelo menos um gank aqui a equipe da Loz. Salva um gank pela lane, né? O Alistar pode dar um Q-Flash com o W para trás, mas ainda assim é um pouquinho mais difícil. Eles sabem também que o Herit pode estar em perigo lá em cima, então ele já vai ficar um pouquinho mais ligado, ele sabe que a Sejuani tá topside, então com isso ele já vai ficar um pouco mais precavido nessa lane, e aqui o Gucci aproveita para também ter um pouco mais da noção da presença do caçador da equipe da Luz. Eles pegaram a informação de que o Zay principalmente saiu da rota, então era bem esperado que ele estivesse junto com o Ranger controlando a visão daquele lado, jogando a troca no meio. Vem chegando o damage, o Gucci um pouquinho mais por cima, vai chegando agora ali o Ranger com toda essa pressão para cima dele, volta! Agora o Gucci vai tentar devolver um pouco de dano, mas fez só isso mesmo. Dano trocado. Encanto. Encanto, isso pode prejudicar o Lava, mas ele consegue ser protegido pelo Ranger, que busca mais uma vez. A batalha parece que nunca vai ter fim. Todo mundo no limite. O Gucci é obrigado a gastar o flash. O Lava também gastou dele. Eu achei que esse 2v2 ia acabar umas 3 vezes e ele não parava. E quase eliminação em cima exatamente dessa Sejuani. O Ranger e o Lava ficaram bem machucados, mas juntos eles conseguem fazer essa wave bater na torre e agora eles devem recuar. Mas se eles não tivessem conseguido punir o Gucci ali um pouquinho mais no final da troca, poderia ter dado uma zedada, porque já tinha gasto o TP, o Lava já tinha utilizado seus principais recursos, não tinha nenhuma Summoner, se tivesse que resetar poderia ficar atrás. Mas o Ranger força, busca, tira a vida do Gucci e assim eles conseguem. Aqui a Fúria vai frisando, vai segurando essa wave aqui agora no bot. É isso, né? Uma boa decisão do Ranger, no final das contas, de continuar comprando aquela batalha pra justamente não ficar uma situação terrível pro Lava. Então, teve o flash trocado por ali, agora o Lava vira um alvo mais fácil, porque a Thalia não tem nenhum dash instantâneo pra sair de uma entrada. E a partir do nível 6, o Gucci pode chegar e tentar amassar o Lava pelo mid. E é interessante que é bom você colocar essa pressão em cima de uma Thalia, porque é uma campeã que tem alta mobilidade, faz o push no momento que quer. Então você deixar o jogo livre, o Lava já mostrou que sabe muito bem utilizar esses campeões de alta mobilidade, aparecer junto com seus companheiros, seja para um objetivo, seja para contestar alguma ação adversária. Então tentar travar a Thalia, eu acho que é uma das melhores ações que você pode fazer quando você está jogando contra essa campeã. Às vezes meio na mesma pegada do TF, né? Você impedir de caminhar pelo mapa, mas aqui a Fúria se junta primeiro, coloca ali bracinhos dados, o Gucci, o Ayu, o suporte selva, sempre muito importante de andar juntinho pra controlar o mapa. Além disso, tiram a visão ali do outro time e garantem que não tem nada rolando ali. O primeiro dragão do jogo é esse do Oceano por aqui, é um bônus individual poderoso e as duas equipes já começam a tentar controlar esse rio, colocar a visão, iniciação, encaixa muito bem, agora o Zay por ali, a sua âncora, já vai pra longe o Ayu, é obrigado a gastar o flash porque perdeu metade da vida na explosão. É, teve que usar esse recurso, se defender. Permanece a pressão de Netuno e Zay nessa rota inferior. O Ayu e o Trigo vão... O Trigo tá com um bom farm, estão conseguindo pegar esses recursos, mas a pressão vai sendo mantida e a visão do rio também. Mais uma troca de dano, mas não deve se estender nela por aqui pela rota do meio. Precisa da presença dos caçadores, eles não pegaram o nível 6 os dois ainda. Né? Então Ranger e Gucci estão ali tentando fazer esses últimos pathing. Será que ele vai? Começou. Ranger aproveita um da Sônica. Também a pressão colocada tanto no mid quanto no bot que ganharam prioridade para executar o dragão e não vai ter contestação não. Seju do Gucci tá lá em cima. Exato, né? Aproveitou que teve esse bounce back ali no mid, coloca a pressão a Thalia, garante que ninguém vai aparecer aqui na parte de baixo. Ele até rotacionou no primeiro, viu que não ia precisar da sua presença e volta para responder o mid. Primeiro dragão, então, stack aí, iniciado aos 7 minutos e pouquinho, tá um bom momento. E essa visão que eu até comentei da parte de baixo do rio, a Luz tá mantendo ela e efetuando a manutenção dessas sentinelas o tempo inteiro, desde aquela primeira
primeira vez que a gente viu o Ranger junto com o Zai andando, pegando aquelas primeiras sentinelas, a Fúria, pelo menos até o momento, nem apareceu pra contestar esse tipo de questão. E, olha só. De novo a entrada, mas ainda falta um pouco de dano, muita devolução pra cima do Zai também. Não vai ficar fácil, qualquer entrada aqui, seja do Ayu, seja do Zai, vai ter uma resposta instantânea do outro lado. O Ranger tá chegando agora pra fazer essa cobertura, vai tentar dar o pezinho e se expôs o Ayu! E aí complica! É Force Blood, o incendiar não leva o Zai, a iniciação do Ayu deu muito ruim devido à presença do Ranger. Ele caiu no bait, o Ayu achou que tava tranquilo, seria uma ótima iniciação no 2 contra 2, mas ele não contava com o fortíssimo Ranger aparecendo por lá e garantindo essa eliminação pro Netuno. Se o problema do bot já existia, ele aumenta agora, mas pelo menos a Fúria vai, ao que parece, pegar esse primeiro arão. Essa é a grande diferença de você estar mandando no push da lane, né? Você pode sair, guardar, garantir que não vai ter caçador quando você faz uma investida dessas. A Fúria não tava conseguindo isso aí. Tá aí o replay. No começo, o Ayu dá um Qzinho pra se proteger da primeira âncora e a gente vê que a intenção muda quando o Trigo consegue dar muito dano nos dois aqui. O Ayu começa a andar pra frente, ele fala, pô, eu vou querer esse combo. Aqui o Ranger já tá se movimentando, já tava definida a situação. Foi uma troca que demorou muito. Então a Zaya puniu o avanço da rota, mas demorou muito. O Ranger não tava tão próximo assim. E muito por conta da demora, da ação defensiva da bot lane da Luz e da movimentação do Ranger dentro da própria visão, ficou fácil expandir. E agora eu vou falar, Shep, a pergunta que você fez é uma croma da Gelo Sombrio. O Alistar. Então, tá. Por isso que eu não conhecia, croma. Ok, perfeito. Tá aí o Alistar do Ayu, que olha, fez o combo, se colocou na situação complicada e acabou sendo eliminado. E aqui, eu vou colocar uma dúvida. Eu não sei se foi uma jogada genial do Zai ou se ele realmente só errou, porque quando ele erra a âncora, o Ayu fala, pô, agora a troca tá ganha. E ele dá o combo. Enquanto que vem pra cima, subiu no lava! Tudo igual no placar. É abate pra Fúria, abate pra Luz. É um pra cada lado, só que agora o mid laner que leva é do Envy. Você avisou, Shep, o combo da Sejuani é cruel e usaram muito bem exatamente em cima do Lava. Então já vai prejudicando o jogo do mid laner coreano da equipe da Luz. A vantagem que o Envy vai conseguindo abrir de farm é interessante. E a Ahri também é uma campeã com alta mobilidade. Então a Fúria pode se aproveitar disso, principalmente, ao meu ver, para contestar essa visão da parte de baixo do rio que tá tão forte para a equipe da Luz desde o início. Exato, passa pelo mid, coloca o Envy para jogo. E sem contar que o Envy tem sido uma das grandes estrelas da Fúria aí há muito, muito tempo, precisa colocar ele pro mapa. E assim, o Lava tinha a bota de tenacidade, mesmo assim foi amassado ali, cara. É muita coisa. Muito controle, muito dano também pra início de jogo, ele não tem resistência nenhuma. Só explodiu e aí não tinha mais o que fazer. O Envy agradece, fecha o Glace Eterno, inclusive, tá? Então começa bem ali o jogo pro Envy. A gente tá vendo no ouro total que o Envy tá muito bem. O Netuno, muito por conta daquele First Blood, ainda tá à frente. Mas, no geral, os jogadores da Fúria com uma pequena vantagem de ouro. Até no total há uma pequena vantagem, quase insignificante. Mas, ainda assim, a Fúria vai conseguindo manter isso. E eu sinto que já é diferente. Olha o cenário do rio da parte de baixo. Como já tem algumas sentinelas, como a Fúria já não deixa aquele espaço tão dominado pela Luz. E aquilo, né? Você como um caçador e uma condição de vitória no geral pro time, você quer sempre jogar com quem tá indo bem, com quem tá ganhando. Você não quer tentar proteger, a não ser em algumas exceções e que você não tem muito pra onde jogar. Então, força junto com a Ahri e vai pra cima. Essa bot lane tá absoluta da Luz aqui, pô. São 5 sentinelas, 3 de controle e 2 tradicionais. Agora a Fúria vai ter que se mover em bloco pra tentar retirar aqui um pouco de informação, porque em 47 segundos nasce mais um dragão. Foi relativamente rápido o primeiro. Um dragão Hextech, com um bônus individual também é forte. Estão passando por ali pra aquela sentinela no meio e acabaram não detectando o que é um risco ainda pra equipe da Fúria. E agora, aquele arauto que eles fizeram é solto pela rota do meio pra dar mais pressão, conseguir mais aqui barricadas. Eles não devem conseguir levar essa torre logo de cara por agora, mas mesmo assim, já é uma pequena abertura que eles vão criando e tempo contando pro dragão. É, imagina que eles desceriam pra justamente tirar mais sentinelas da Luz, como você chamou a atenção. Ainda assim, há muitos pontos de visão em favor do time aqui da Onda Laranja, né? E eu sinto que o que acontece nesses momentos é que você tem que usar esses recursos, você tem que aproveitar as vantagens
que você tem. A Luz, enquanto tava com o domínio do Netuno, com o domínio do Zai, fez isso o tempo inteiro, principalmente o Zai com o Ranger. E agora que o Envy tem uma certa vantagem, o Guti já aparece um pouco mais com ele e vai fazendo essa também movimentação. Mas olha, aparentemente vai ser uma briga no objetivo. Vou entrar de novo, é aquilo. Agora a Fúria não quer deixar a equipe da Luz destacar esses dragões porque vira um ponto de alma muito cedo. Então todo mundo já vem aparecendo por ali, vem descendo a Felhirite. Entrou o Zai, que belo! Flash do Netuno! Ele vai fazendo muito bem esse recuo, e ultimamente logo na sequência, entrada do Guti fenomenal. Por enquanto, eliminação relógio pra cima do Ranger. A sequência ainda é muito boa, Netuno vai ser eliminado, não tem o que ele possa fazer. É mais um abate double kill do Envy. Vem a pressão pra cima do Hirite, completamente sozinho. Vai tentar sair, será que dá? Gastão, foge da lá! A Fúria vai atropelando a Luz! Andando em bloco, a equipe da Fúria consegue amassar a Luz. São quatro abates que eles conseguem nessa brincadeira, Dudu. A Luz que queria derrubar, queria ganhar essa, pegar essa vitória pra cima da Fúria, começa meio mal. E olha, eu vou complementar dizendo que o FNB ainda conseguiu levar essa torre da rota superior. Ele nem apareceu por aqui, ele tinha usado o recurso do teleporte dele pra rota superior, ele ficou batendo na torre de graça, e aqui o poder da área. É por isso que a gente tá comentando que é uma campanha que deve crescer de prioridade, deve aparecer um pouco mais nos nossos playoffs, porque ela consegue, com uma pequena vantagem, o primeiro item, o pico de poder que ela já garante nesse momento, já é o suficiente junto com seus companheiros para que ela possa trazer essa vantagem. Quatro abates, a torre não caiu do topo, tá? Ficou no limite, faltou uma barricada e meia ali pra torre cair, mas mesmo assim, né, ele conseguiu levar três barricadas nessa rota do topo. O Envy está enfurecido, 4/0/1, tem abate nas mãos do Trigo, 5 assistências pro Guti, esse dragão não caiu e a Fúria quer vir de novo, eles não querem deixar a Luz garantir, mas agora sim, o Ranger consegue copiar, vai pra longe, sem batalha, sem treta dessa vez. E agora a movimentação de novo, né, do segundo dragão, olha as barricadas, 7 em favor do time da Fúria, teve a utilização do Arauto no meio, teve a destruição das barricadas por parte do FNB, e agora como que eles vão lidar com essa área? Porque o Lava já não vai ter um espaço de movimentação tão grande, o jogo se desenhou de uma dificuldade maior para ele, méritos da Fúria, que desde o início procurou algumas vantagens, algumas jogadas em cima dele, e vai cair a torre do meio para dificultar mais ainda isso. É isso, não tem mais espaço para defesa, então primeira torre do jogo vai pro chão e é a favor da Fúria, então é mais evolução, mais recurso. A equipe da Fúria agora alcança um patamar de poder com 15 minutos de jogo que é expressivo, né? Exato, e assim, é um momento aqui agora que o Envy pode buscar qualquer um que ele encontrar tem esse perigo, tem essa ameaça de morte, ninguém tanca um full combo, principalmente se tiver junto com a Sejuani. Então, partindo do mid, já que essa torre aqui agora foi pro chão, tem uma perspectiva muito boa de continuar dominando o rio. Então você rotaciona primeiro, chega primeiro no objetivo, sem contar que se vacilar é pick-off da área. E uma das coisas pra chamar a atenção também é que a Fúria, aos poucos, briga aqui no bot. A Yu tá tentando chegar pra cima da equipe da Luz. Ele combo Zai aí, meu amigo, diga tchau! O Netuno vai perseguir o Yu, será que ele consegue alguma coisa? Ligou o Ultimate. E aí, com o Ultimate, mitigou o dano, tá de boas. Faltou pouco a ali. A Jinx pode tentar ainda, não? Não, pra ir embora, é só no máximo levar essa torre. É pela Ultimate que você tava falando. Isso. Ah, tá. É, mas realmente ali eles não conseguiram muita... Rapaz, o Envy no limite, se ele é neutralizado aqui, 400 de ouro de bônus ia dar ruim demais, mas ele usou o Ultimate, conseguiu sair. Mas falando em torre caindo, não foi só no meio, não. Lá em cima, o FNB também leva e não vai dar pra capturar essa aqui, a Luz. É, tem uma próxima wave, não sei se talvez o Netuno. É, eles vão ficar, eles vão destruir aquela torre sim. E o Envy teve que se movimentar pra lá. Então foi uma jogada onde a Fúria não conseguiu contestar nada em outra parte do mapa. Teve que descer pra efetuar uma resposta. O Trigo teve que sair com pouca vida. O Ayu, o Envy quase foi eliminado. Tudo bem que gastou seus recursos pra isso, mas tá lá. A Luz desconta bastante. E que saudade eu tava desse minionzinho aí, viu? Opa, tudo bom? Boa tarde, Dudu. Bom, falar dessa área, já que a gente tá falando sobre essa prioridade dela, ela saiu de 5% de presença aqui no CBLOL no patch passado, no 13.4, pra 56% nesse 13.5. E ela tá sendo muito mais banida do que escolhida, normalmente, bans que vem aí na segunda rotação. Ela só apareceu 2 vezes até agora, essa é a terceira, e apenas 1 vitória.
ver se vai somar mais umazinha aí ou se vai mais amargar outra derrota. A FNB não para, hein? É só trabalho de side. Levou T1 no topo, leva T1 da rota inferior também. Continua nessa pressão e o ouro vai escalando, vai saltando. Era 3, foi pra 4, agora tá ali, já beirando ali. Beirando não, tá mais de 5 mil de ouro de vantagem. Então a Fúria tá crescendo e crescendo rápido no jogo. É, tá... passou mesmo dessa faixa, né, só. E a Fúria vai transicionando dentro da selva adversária. A Luz não tem esse espaço de jogo. Então, de um início, onde a parte de baixo era totalmente dominada pela Luz, poucos minutos depois, é a Fúria que já domina esse espaço. Vai tentar retomar agora a equipe da Luz aqui, variando um pouco essa movimentação para tentar tirar as sentinelas das equipes adversárias sempre um pouquinho mais à frente. Um momento agora um pouco mais amornado, porque não tem objetivo. 2 minutos para nascer o Barão, 1 minuto e 19 para nascer o Dragão. Então as duas equipes dão uma freada, principalmente porque a Fúria não tem mais torre T1 para conquistar. Então, para eles entrarem em profundidade no território da Luz, acaba sendo um pouquinho mais arriscado. Eles precisam setar essa visão primeiro, eles estão tentando. É, e aquela jogada toda, onde o Envy pegou toda essa vantagem, tá 4-0, foi muito impactante, mas a maior vantagem criada, na minha opinião, foi a do FNB. Porque a gente comentou sobre o Nar versus Jace. O Jace, nesse ponto, faz o que quer. O Nar simplesmente tem que responder, jogar de uma maneira totalmente defensiva. E o FNB tá aproveitando muito dessa vantagem, criando pro seu time. Mais uma torre destruída, cai a T2 do bot, olha a sua ação. O Envy tem ultimate, ele pode passar pela parede. Ele gastou o flash e o ult. Então ele gastou os dois recursos pra sair. Beleza, né? Não precisava do flash, mas ainda assim, voltando naquele assunto, chefe, que você levantou em relação ao jogo ter dado uma mornada aqui no rolar e os abates, é muito porque a Luz tá respeitando, vê que a Fúria tá muito forte no jogo. A Thalia não tem nem seu primeiro grande item ainda, então precisa esperar um pouquinho mais pra chegar num grande pico de poder, a não ser que seja uma kill muito clara ali embaixo da torre, uma coisa desse tipo. Mas enquanto isso, a Fúria vai minando os recursos da Luz, vai tirando campos da selva, vai tirando as sentinelas, vai tirando espaço, tirando farm até de vez em quando. Então tem que aí a Luz prestar atenção. É, tinha um moto ouro aí pra gente na tela pra ver como é que tá essa situação. Tô muito curioso pra ver o recurso da FNB, porque ele pegou muita barricada, farmou muito bem. Olha, e olha, é o líder. Mesmo com os 4 abates do Envy, é o FNB que lidera. Aquelas barricadas fazem muita diferença. Então, por mais que o farm dos dois esteja relativamente próximo, o FNB tá muito na frente nesse momento. O Hirit não consegue fazer nada nisso. Quase 2 mil de ouro de desvantagem. É muita coisa. E isso a gente sabe, o impacto. Olha só a tentativa. E tentou conectar pra cima do Envy, mas de novo, ímpeto espiritual, gasta ultimate, consegue sair. O Hirit pode ser fechado, pode não, ele vai, esquiva muito bem. Agora no ultimate devolve, saiu bem o Hirit. E o Envy agora não tem mais o seu ult, é pego! A neutralização vem aí, quem fica com ela é o Netuno. Olha só, justamente meu Deus, quem ficou a neutralização, mas o FNB vai abrir o inibidor do time da Luz aos 20 minutos de jogo. É muita vantagem, ele não para. Pois é, ele quer levar o inibidor, ele não só abriu não. E olha só, eles gastaram 3 jogadores pra ir pro topo. Tudo bem, levaram o abate em cima do Envy, pegaram o neutralizado e ainda conseguiram também essa T2. Mas aqui o FNB leva a T3 e a torre do meio tá de pé? Tá de pé ainda. Recebeu só um pouquinho de dano ali por parte da equipe da Fúria. Ao mesmo tempo a Luz conseguiu 2 torres lá no topo, então dá uma respirada, trocar o objetivo nesse momento é muito importante pra quem tá perdendo, pra conseguir crescer pelo menos um pouquinho. Assim os itens vão aparecendo. A Jinx agora com um neutralizado pra cima da área. E claro, a Jinx é a campeã mais importante aqui da Luz. Tem o purificar pra lidar um pouquinho com a área, lidar um pouquinho com a Sejuani também. E com 2 itens ela vai começar a dar dano. E olha, no terceiro item a gente já fala do ponto de um Hyper Carry, que é justamente aonde o Netuno quer chegar. Então a Luz tá devolvendo em objetivos, fazendo algumas jogadas que, sim, eles estão cedendo alguns espaços. Já lava. Estão tentando chegar pra cima do Trigo, mas ele comprou a batalha, tá? Ele avançou com o Vendaval pra cima do Lava. Claro, para perto da torre também, mas ele automaticamente sai do resto da equipe da Luz, consegue esquivar e fica ali na sua segurança, gastou o curar também. Pressão para cima do Ranger, mas sozinho, aí o Iguchi não vai dar em nada não. Mas aqui vai dar em algo, hein? É FNB contra Hirit, gastou o flash, e agora será que dá? Será que sai alguma coisa dessa jogada? Vem a perseguição, dispara o chocante, vem logo logo, ele quer o porta acelerador para causar mais dano. Vem aí na sequência, belo Zep, Netuno vai para frente, mordidinha flamejante, mas FNB consegue recuar. É, com a chegada do Netuno, o FNB teve que pagar mais óleo. Ele tem visão, vai tentar. E deu. Ah. Mas o Hirit conseguiu esquivar. É, o Hirit não tava olhando a base, a loja, né? Ele tava esperto, ele percebeu o perigo. Olha a Fúria. A Fúria fazendo o barão na marotagem.
a equipe da Los tem até uma certa ideia, mas mesmo assim estão muito atrasados. Vem chegando agora por ali os jogadores da equipe da Los. Metade da vida do Barão já foi. Não tem tanto dano assim pra causar. Eles vão tentar pegar agora o Lava. Vem ímpeto espiritual. O combo, tchau! O Lava foi de vez. É um a menos. Vai tentar o boot. Deu de trivela pra cima da equipe da Los. A sequência ainda é muito boa. Volta o Wave mais uma vez. Deu aqui na jogada. FNB vai continuando seus abates. 1, 2, 3, 4 eliminações. A Fúria merenda Los da pancada. E o que começou com o Barão escondido, agora não tem segredo nenhum. É do time da Fúria. Vão conquistar esse objetivo depois de 4 eliminações. O FNB e o Envy estão muito fortes na ponta. Completamente desenhado esse stomp. A Fúria tá imparável, tá indo pra cima com tudo. E é claro, a Los falou bastante e eu respeito muito isso, mas não tô conseguindo aqui bater de frente com a Fúria. O Envy é quem faz esse pick-off pra cima do Lava, que consegue esse primeiro abate, que abre as porteiras. E aí sim, com seus resets, vem o Gucci Ultimate, como o Dualistar também, pegam em 2 jogadores e aí sim é limpeza. A partir do momento que a Thalia morre, o espaço de proteção dessa Jinx já praticamente despenca. É complicado você criar um espaço para que o Netuno possa encaixar o dano. O Netuno não está fraco, ele está chegando no ponto onde ele vai causar muito dano, mas a situação agora já é bem complicada. Aquela vantagem que o Sharp chamou atenção de 5 já está em 7 e vai aumentando pouco a pouco, e com o Barão tende a crescer. Exatamente, agora é hora de escalar, é hora do grande salto da equipe da Fúria. E olha, o jogo ainda não terminou, mas isso aqui tá mostrando muita coisa pra gente. Veio o Encanto! Encantou, eliminou, não tem como sair. E olha ele aí, um buscando lá atrás, entrando em profundidade aqui em cima da T2, tentando buscar o Netuno, acabando conseguindo a eliminação, mas o Ranger fica pra trás. E aí, sem torre, meu amigo, o abate é certo. Diga tchau, Ranger! E ainda vem mais, o Ayuru para pra cima do Lava, pode ser eliminado, o Ultimate mitigando o dano, o Gucci faz aproximação enquanto a torre já vem entrando. O FNB lá em cima, meu amigo, não quer saber de nada, ele vai destruindo tudo. Vai continuando a pressão aí, FNB, ele vai levar essa torre. E mais uma vez, o Envy é quem abre a jogada num belo pick-off pra cima do Zai. Olha, sensacional. Incrível o que vem fazendo a equipe da Fúria aqui, Dudu. Mais uma abertura pra base inteira. Os 3 inibidores da equipe da Luz estão expostos. O Zai vai tentar... Ah. E aí? Top. Tentou. O Minion veio pra salvação ali, pô. O Minion tá ali. Vamos ajudando. Exaltar o Minion. Vamos exaltar ele. Porque, olha, a equipe da Fúria... O que eu sinto é que, de novo, o FNB nem precisou participar da ação. Ficou na rota superior, levando ela sozinho. A destruição inteira da rota superior da Los foi com o FNB jogando sozinho. Esse que é o negócio que tá ficando assim muito escancarado. O FNB poderia estar 0-0-0 até agora de novo, tranquilo. Sim. Que a Fúria continuaria ganhando. O Envy tá muito forte, tá puxando as plays todas. E também uma outra coisa, tá? O Ayu, que gosta desse campeão de um pouquinho mais de distância, ele tá jogando muito bem com esse Alistar. Pois é, tá conseguindo encaixar direitinho, né? Ele faz uma linha de frente muito efetiva sem morrer tanto, né? Porque normalmente esses campeões que se jogam muito, eles viram alvos fáceis, mas não, ele morreu uma vez, 6 participações, tá sabendo medir as entradas direitinho. A Fúria vem fazendo um jogo perfeito aqui, sensacional. O Ayu encaixado, mas de novo, tá segurando, ele não gasta ultimate, sabe usar a hora certa do pulverizar. E aqui, eu tô tentando encaixar um comentário ao tempo, mas a equipe da Fúria não tá deixando, meu amigo, porque tá difícil, a pressão é constante. Olha esse power play deles, Sharp, é muita coisa, eles conquistaram muito. E no momento certo, na hora de executar um dragão, na hora de punir uma wave que já tá controlada em outra rota. O Ranger não tá sendo visto, hein? O Ranger não tá sendo visto, mas agora ele se mostra, o Trigo aparece por ali e vai ter que fazer esse recuo a equipe da Fúria, porque acabou o bônus do Barão. Eles não param. Recua nada. É, vai destruir. Esse inibidor tá no chão. É, não tem muito o que fazer aqui a defesa da Luz. Eles querem mais. Eles querem levar todos os 3, tá? Eles querem fazer a limpa completa da base da equipe da Luz. A situação do Luz Grande está difícil demais. O Ninja quer entrada, mas quem entra é a Fúria! A Luz tentou a armadilha, mas a Fúria acelera. Já leva 2 jogadores. Vai desabando a base inteira da Luz Grandes. E a Fúria não quer saber de nada. Vai destruindo tudo. É base, é jogador, é sonho, é colocação. Não tem primeiro lugar, não. A Fúria vem pra bagunçar a tabela do CBLOL. A Fúria vem pra acabar o jogo. O Netuno quase eliminado. FNB tomou muito dano, mas ainda assim tem 4 jogadores mortos. A Fúria vem pra vencer o jogo. É isso então, meus amigos. Nexus exposto. A Super Fúria atropela. Los cai pra terceiro. É tabela nova.
Que emoção! Até o último jogo, o CBLOL não para de nos surpreender. E a Los, que estava praticamente com esse primeiro lugar garantido, agora vai ter que amargar o terceiro. Isso! Olha o Brunão! Olha o Wave ousado! Tirou a Los do bolso ali, mandou um minúscula. E cara, o que eu tava tentando comentar o tempo inteiro no meio do jogo e a Fúria não deixou, eu comento agora. Porque esse jogo fala muito de como chega nos playoffs. A Los vinha como grande time, gigantesco, a Fúria chega agora com a última vaga capturada, mas a Los que é de primeiro pra terceiro colocado. A PEN crava a sua primeira colocação na fase regular do CBLOL. A equipe da Los cai pra terceiro e a Loud assume a segunda colocação. Pra mim, a Los chega um pouquinho abalada pra esse playoff, hein? É o que a gente sempre fala, Sharp. É como você chega, não como você começa. E a Los sentiu nessa reta final algumas dificuldades que eles estão demorando um pouquinho a se encontrar. Claro, às vezes testes, falam-se muito de testes sendo executados. Sim. Mas eu acho que pra um primeiro lugar não tinha teste. É, e aqui a Fúria foi superior. Pois é, bastante superior, jogou muito bem. Colocou a Los no bolso. E o cara que tirou a Los do bolso vai falar com a gente agora. A Rafa tá com o Envy lá embaixo, manda daí. O plot twist de milhões, hein? Ontem a gente tava falando que talvez chegasse aqui no último jogo, talvez dependendo do sexto lugar, quando na verdade vocês que tiraram o primeiro lugar deles. Exatamente. Acho que desde o início do dia a gente tava preparado já pra não depender de ninguém, né? Acho que na minha carreira nunca tinha dado certo a gente depender de resultado e do resultado se concretizar. Então já tava desacreditado que a gente ia só esperar, que a gente ia ter que jogar para ganhar. E foi o que aconteceu. Então acho que a gente tava confiante desde o início e a gente executou nosso jogo bem. Agora o Envy dos playoffs chegou, certo? Tá preparado aí, já que agora vocês entraram no top 6? É, rapaziada, o Envy dos playoffs chegou, hein? Melhor ter cuidado. Parabéns por essa vitória de vocês, viu? Chefe, com você. Tá aí, Bruno, não tá solto, meu amigo. O Envy tá daquele jeito, mostrando que chega com força. Mesmo chegando na sexta colocação, era aquele ponto que a gente colocou. Chega bem, chega empolgado, chega mostrando o jogo. A gente sabe que a Fúria ainda não tá mostrando aquele melhor League of Legends do mundo, mas o momento importa bastante, né? E olha, o Fluxo, que é o adversário do time da Fúria, também apresentou umas certas dificuldades. Exato, exato. Então é aí mais um tempero desse nosso jogo da sexta-feira, do quinto e do sexto lugar. Eu tô muito curioso agora pra saber quem que a PEN vai escolher, chefe. É isso, e vai ser escolhido daqui a pouquinho, depois do Nexus. Logo na sequência aqui, Takeshão lá vai falar pra vocês quem a PEN escolheu para o seu confronto do sábado. Dudu, algum palpite? Olha, eu acho que eles vão escolher a Los, viu? Vai escolher quem? A Los. A Los? É. Meus amigos, será? Eu acho que sim. Bem, vamos saber. Vamos saber a partir do depois do Nexus. Bom, pra todo mundo que tava acompanhando a gente aí pela Sport TV, muitíssimo obrigado. O CBLOL vai ficando por aqui. Mas pra vocês que estão com a gente, galera, tem depois do Nexus logo na sequência pra debater tudo o que aconteceu nessas rodadas. Na última rodada, no último dia da fase de pontos da primeira etapa do CBLOL 2023. E mais importante, saber quem joga com quem na super semana. Então, chega de blá blá blá. Takas, conta pra gente. Eu sei o que é ser campeão com essa camisa. A gente não começou bem, mas a gente se reencontrou e playoff é outro jogo. Então a gente tá vindo com tudo, a gente sabe que a nossa torcida vai fazer a diferença e o foco é o título e nada menos que isso. E agora sim é encerrado a etapa regular desse primeiro split, que foi bagunçado, a gente não fazia a menor ideia de quem iria classificar e finalmente temos o nosso top 6. Aos pouquinhos a gente vai entrando nos detalhes de quem vai entrar quem vai enfrentar quem. A PEN tem o direito de decisão, já que acaba o campeonato como seed 1 da competição. A Los passou o campeonato inteiro, minha mesa de análise, lá em cima. E no último jogo caiu para o seed 3 após essa vitória do time da Fúria, que também está dentro dos playoffs. É um segundo turno que não foi feliz para o time da Los, né? Tava até batendo os números aqui, a gente voltar da gente chegar para essa nossa, pro nosso depois do Nexus, que a campanha dele no segundo turno foi igual da NTZ, por exemplo, 4 vitórias apenas. Então dá para ver como o time da Los não vem numa reta final tão animada. E eu concordo com o que o craque Dudu falou,
É raro eu concordar com o craque Dudu, viu, Juju? Mas eu também acho que a PEN vai escolher a Luz. Exatamente. Tô bem ansioso para ver essa escolha, porque eu acho que Luz foi um time muito, muito bom no começo dessa temporada, principalmente para conhecer e reconhecer essa meta, saber onde que era a prioridade, se era para jogar para os Dragão, para a Botlane. O draft deles era muito bom. A maioria dos times aqui do CBLOL demoraram para entender isso. Demorou teste, um, dois, três... de muita coisa continua igual para os playoffs. É patch 13.5. Inclusive, vamos começar pelos drafts nesse jogo aqui. Como foi entre Fúria e o time da Los Grandes. Começa com um first pick no Lee Sin, que muitos já ficavam naquela... para onde será que vai esse Lee Sin? Porque fica um temor. Fica um temor. O Twitter vai à loucura. Será que o Lee Sin vai para jungle? Ultimamente não vinha aparecendo para o Ranger quando era escolha da Los. Mas, afinal de contas, esse foi o jogo em que ele pegou o campeão para ele. Mas a Fúria conseguiu montar uma composição muito boa. A resposta de Ari em cima da Thalia foi muito boa, né? Eu gostei também. Teve uma questão também do banimento do time da Luz, que eles baniram o Rakan. E a gente tava até conversando, né, Jude, se vale a pena banir o Rakan para deixar a Zai, se não deveria ser ao contrário. É, exatamente. Eu faço parte dessas pessoas que acham a Shaya muito forte, mesmo sozinha, né? Não precisa ter o Rakan do lado dela, porque o time dela ajuda muito durante a teamfight, principalmente. Então eu acho que talvez tirar esse ban da Ashe que os times estão fazendo, principalmente no Blue Side, e banir a Shaya. Eu acho que hoje em dia Ashe todo mundo sabe jogar contra e tem um tanto de possibilidade. É isso aí, Dilde e GSTV. E agora, para falar também com a gente sobre esse jogo e também como que vai ser o futuro e tudo mais, estamos recebendo aqui FNV e Netuno. Boa tarde para vocês. FNV, foi nos finalmente, mas foi, né, meu querido? Foi, Takeshão. Dessa vez foi. A gente sabia que no final de tudo só dependia da gente. Se a gente conseguisse ganhar tudo, a gente estava dentro. Uhum. Aí acabou que no último jogo já não valia nada, a gente já estava classificado. É bom, né, ganhar mesmo estando classificado, a gente chegar bem nos playoffs, chegar com um pouquinho mais de moral. E Neto, não, passou o split todo lá nas cabeças, mano, lá seed 1, mas tem a Zika, agora vocês são seed 3. Também tem a chave superior ali pra ter uma vida extra. Então, meu único split que eu fui campeão na minha carreira foi assim, eu liderei o split inteiro, daí caí pro terceiro lugar. Então talvez seja uma história aí, um destino, não sei. Tem muita coisa pra acontecer, né, Neto? É, tem. E Netuno, uma das coisas que a gente foi vendo ao longo desse jogo foi que não tava fácil a vida de vocês, né? Acho que muito por conta de como vinha sendo as jogadas ali que tava por parte da Ari e também da Sejuani. E aí essas lutas aqui, como é que fazia para vocês voltarem? Tinha alguma saída? Porque essa luta aqui já aparecia pra gente nos 12 minutos que já tava muito decretada. O que tava acontecendo ali dentro do time da Luz para tentar voltar? Porque a Fúria, com todo respeito, tava tomando todas as rédeas, tava conseguindo flanquear, tava conseguindo fazer tudo. Então, a gente... acho que a gente se comunicou um pouco mal em relação a essa luta, porque eu tava com item na frente da Zai e tempo na frente dela, tá ligado? Daí eu queria chovar logo pra startar, só que a gente tinha o movimento do Hirit, tá ligado? A gente ia fazer um 5v4 aí. Só que daí a gente acabou startando muito rápido, daí quando o Hirit chegou, tipo assim, já tava todo mundo morto, daí a gente perdeu o move dele, ele perdeu coisa top, a gente perdeu o fight embaixo. E tu tava tranquilão lá em cima, né? Trágico. Só lá macetando a torre, pá! Quando seu time ganhar fight sem você participar e outro top tá lá... o jogo acaba. E esse Jace não aí, cara, não tenho tanta lembrança de você jogando de Jace, sabia? Ah, é um campeão... Uma coisa praticada sua, assim? É um campeão que eu gosto de jogar na solo kill e tal. Eu não, realmente não tenho tanto jogo competitivo assim com ele. E nem é vitorioso, por isso que não é tão marcante. Tipo, Jace, ninguém associa o meu nome. Uhum. Mas eu gosto de jogar de Jace. Acho forte. Quando tem um Envyzão, a gente geralmente espera que ele traga esse Jace. E o Envy ativou o Playoff Modes. E aqui... o FNB, nessa última luta que aconteceu, porque vocês estavam estompando, vocês estavam muito bem. E o que encaixou nesse time da Fúria, cara? Como é que vocês encararam esse jogo contra a Luz? Era um treino de luxo, entre aspas, no stage, porque já não valia nada pra vocês. Mas vocês estavam fazendo tudo clean, tava tudo muito certo aqui. Acho que a gente estava encarando de uma forma como mais uma oportunidade pra gente melhorar, né? Porque a gente estava tendo alguns problemas em relação a startup fight e tudo mais. Ontem no jogo da Red foi um exemplo disso. A gente tivemos diversas situações que era literalmente só apertar R nos caras ou só ir pra frente que a gente matava eles. E a gente não fez e hoje a gente conseguiu fazer isso. O Gucci jogou esse jogo demais, assim. Fez ótimas iniciações desde o early game. Então acho que a gente conseguiu cumprir o nosso plano. A gente entrou no jogo com essa cabeça e a gente conseguiu cumprir. Conseguiram bem demais, então, a vitória do time da Fúria. Já estava classificada, já era o nosso seed 6, mas também vale a moral. Saiu um 2-0, 1-2-0 numa semana, FNB, que, pô,
Eles pegaram uma Red, que estava em cima da tabela de vocês, pegaram uma Los, que até então era um dos líderes do campeonato, saiu do Seed 1 para o Seed 3, dá um boost, né? Dá uma moralzinha, o Envy Playoff Mode, tudo vem se encaixando, legal, né? Com certeza, esse 2-0 era o que a gente precisava para chegar um pouquinho melhor, um pouquinho mais confiante, e ajuda bastante. E fazer um jogo clean assim também, você tem aquele gosto a mais, sabe? Você, caralho, joguei muito bem esse jogo, o time encaixou redondinho, você fica satisfeito e prepara já mais pra frente em relação a outras coisas. Mesa de análise, ele falou muito bem do Gucci, mas o nosso MVP talvez a gente não foi nessa mesma linha que ele, né? Acabou que, assim, a gente falou muito bem também, né, do nosso MVP, né, Takeshi? Eu acho que ele é um cara muito relevante, falou dele antes do jogo de hoje. Exatamente. Eu acho que todo mundo jogou muito bem, né? Principalmente por causa da luta 4x5 que eles ganharam. Individualmente falando, tinha que jogar bem essa luta. O menino, o Gucci, brilhou. Mas o segundo que a gente escolheu como MVP, eu posso falar ou você pode, fala? Pode, fica à vontade. Já tá na tela já, pô. Então. Erramos o FNB, será, velho? Acho que não. Não, né? Tá tudo certo? Jogou bem demais. O Envizão brilhou muito com essa área dele. É uma campeã que ele já sabe todos os caminhos, já conseguiu levantar títulos também, jogando com essa campeã. Envy agora consegue cravar mais um MVP pra ele. Ontem teve uma partida de Vex, hoje brilhou ainda mais de área, ele gosta de jogar nessa zona de conforto. Mas agora, quem tá na zona de conforto é a PEN, porque eles têm que escolher o seu adversário. Então vamos dar uma olhadinha na classificação, porque eles podem escolher entre duas equipes, que são o Seed 3 e o Seed 4. Agora, Los Grandes é o Seed 3, e o Seed 4 ficou para a Red, já que ganhou o seu confronto contra o Fluxo hoje. Fluxo esse que está direto lá na chave inferior, GSTV, junto com a Fúria, na sexta-feira, confronto marcado.